dia que eu, Senhor, venho daqui, vou falar, não pergunte por favor. Boa noite, Guarapuava, boa noite, telespectadores da TV Araucária. Estamos com mais uma edição do programa Recanto Campeiro, hoje de outra querência, sempre de um local diferente, para trazer para você, meu amigo, minha amiga, telespectadores, que você que está a partir de agora, ligadinho no canal 14 da TV Araucária. Estamos hoje com eles, aqui, meu amigo Tony Rocha e o Vilmar Campos, o Tony Rocha, que é de Guarapuava. E já vamos de imediato com a primeira marca, depois a gente vem conversar e falar um pouquinho da trajetória do nosso amigo Tony Rocha. Com você, Tony, abre a gaita e depois nós prosseguimos um pouquinho. Assim começou o sorongo, mesclando fumaça e poeira. Porta do quarto cupida e a mulherada em fileira. Branca, morena, mulata, casada, viúva e solteira. Loucas pra coçar o garrão no manquejar de bandeira. E nisso se ouve um grito, indiada, vocês me ouçam. Dá uma foguita pros eles, saiam de riba das moças. Assim no bater de queixo se guasqueia um contrapasso desses que torra badana numa tarde de mormaço. E o chinaredo se gruda igual pepino no baraço. Vou empurrando as paletas e retovando o espinhaço. E nisso se ouve um grito, indiada, vocês me ouçam. Dá uma folhita pros eles, saiam de riba das moças. E vai pra sala, moçada, dançar com o Tony Rocha. Vamos só o fandango desse jeito, senhor Domingos, ó. É desse jeito os fandangos de Guarapó, moçada. Num galpão de pau a pique, chão batido bem molhado, um surungo bem largado, aos costumes missioneiro, num canto velho candeeiro, mas que se apaga e se acende, e até parece quem tem, bailando ao som do gaiteiro. Puxa fora! Ai! O chinaredo se assanha, que nem traíra na isca. Algumas até se arrisca, mordendo no barbicacho. Oi, o rude candeeiro guacho, às vezes vai se apagando, mas o patrão vai bombando, cuidando o modo dos machos. Macho, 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 macho. Venha! Dancei todas as marcas com aquela prenda parceira, chinoca flor de primeira, minha altura, mesma idade, que se foi pra soledade. Voltei pra casa solteiro, eu surungo de candeeiro, só deixou pra mim saudade. Tô moçada, eu fui pegar o chimarrão, é que eu estopei tudo, já tô voltando, gente. Já tô voltando aqui. Mas que marca bagual é essa aí, rapaz do céu. Boa noite, meu amigo Tony. Boa noite, Joacir. Boa noite aos ouvintes da
Da TV Araucária? TV Araucária. Isto. Vocês estão acostumados lá com o Rádio Cacique, né? Pois é, Rádio Cacique. Rádio Cacique vai... Agora temos chique, temos na TV, rapaz. Pois é, tamo chique. Meu amigo Tony, muito obrigado pelo teu carinho de você aceitar o convite de vir gravar o programa nosso hoje, Recanto Campeiro. Aí que vai ao ar todas as terça-feira e com a reprise na quinta-feira. E aqui no teu costado, nosso amigo Vilmar Campos. Nosso amigo Campos. Boa noite, Campos. Boa noite, Jacir. Tudo noite. Bem? Tudo tranquilo, Carmo? Da TV Araucária? Do programa Recanto Campeiro. Ele, Tony, me conta uma coisa. Já tem uma trajetória? Você já tem uma história música aí, né, Tony? Vamos contar um pouquinho aí, falar um pouquinho da trajetória, como é que tudo começou, aonde que tudo começou, meu amigo Tony Rocha. Fica à vontade. Tudo começou, eu comecei com os imigrantes, na verdade, quando eu vim para Guarapuava. Os imigrantes, Moreirinha. Isso, Moreirinha. Moreirinha tem que contar. Ficou de vir hoje aqui, não veio, mas vamos ver. Daqui a pouco ele aparece. Daqui a pouco ele aparece. Exatamente. Então, a minha carreira musical começou com eles aqui, uns 10 anos atrás, né? Toquei um tempo com eles, depois eu resolvi gravar solo. Isso, a carreira solo. Aí tamo... Já tem um trabalho gravado, né? Tenho, graças a Deus, tem um trabalho. Quantas faixas tem? Aí depois eu vou ter que botar o CD. Isso. Já. Mas, Tony, me conta uma coisa. Eu vou pegar o CD do Tony aqui, pode ficar à vontade aqui, ó. Olha aqui, ó, tá aqui o Tony. Mas o Tony ficou bonito na foto aqui, não conheceu? Mas aí sim, rapaz. Mas é que a Photoshop. Mas a foto aqui. A Photoshop faz aqui, milagre, ó, né? O Photoshop aqui faz. Eles fazem milagre, viu, gente? Seguro? Aí, beleza, então. Tony, eu tô vendo aqui, ó. Tony Rocha, tranco de gaiteiro. Tranco de gaiteiro. Aqui são 14. 14 faixas aqui. É um CD independente, né, Tony? Independente. Esse é um CD. Aqui você gravou, você correu atrás. Com certeza. Fez o instrumental aí e colocou aí. Nas rádios já tá tocando aqui, ó. E aqui, o Fandango no Rincão, Rei da Estrada, um shot para Adelar, homenagem lá pro velho Adelar. Isso, homenagem ao Adelar Bertucci. Loirinha Faceira, Tranco de Gaiteiro, Sua Lembrança, Bugio Largado e Razão do Meu Sofrer, e Chacoalhando a Vaneira, Flor do Meu Jardim, Gaita de Oito Baixo, No Rancho do Tio... Tio Samo. Do Tio Samo. Isso. E Destino Vencedor, essa aí tá no CD, né? É, tá no CD dos Imigrantes. Exato, de Vaneira Fandangueira. Destino Vencedor, inclusive, é uma música aí que a gente roda meio direto lá na Rádio Cacique, no tempo que você tava indo com os imigrantes, com né? Com certeza, Tony? No tempo que eu tava. Essa música é tua, Tony? É minha mesmo, letra e música. Letra e música do meu amigo Tony Rocha. Então tá aí. Tony, me diga uma coisa. E DVD, alguma coisa aí pra frente aí, tem. Tá estudando também, né? Pra frente tem. Porque todo um artista tem um objetivo na vida. Não é sonho mais, ele quer almejar alguma coisa a mais. É, e o primeiro trabalho teu, com muito sacrifício, saiu aí. Já tá rodando nas rádios, né, Tony? Com certeza. E agora, para os telespectadores também da TV Araucária. E o que você preparou agora, depois você vai contar um pouco mais da tua história. Isso. Se mora em Guarapuava, como é que tu vai depois disso? O que você vai preparou pra nós agora, Tony? A gente preparou o Bugio Largado aí, né? Bugio Largado. Isso, vamos. Então, lá, esse tá no CD do Tony, depois ele vai contar aonde que encontra o CD do Tony. Não é que encontra, você tem que comprar o CD, viu? Você não acha o CD. Encontrar você é fácil. Tem que comprar o CD, viu? Você tem que comprar o CD. Bugio Largado. Vamos lá. Tony Rocha, na TV Araucária. Oi, Alete! Oi, o Bugio, velho, marcando. Quando eu abro a minha gaita num bugio velho largado, todo mundo vai pra sala, não fica ninguém sentado. É o balanço mais cuiudo que surgiu no meu estado. Não tem prenda que resista este compasso marcado. Floreando minha acordeona, canto de peito folgado. Eu vou chulhando de longe as prendas do meu agrado. Esta gaita companheira pelos rincões do Brasil leva alegria pro povo num jeito simples e gentil. De querência em querência, cruzando campos e rio, levo no peito a saudade da terra que me pariu. Cantando e tocando gaita, este gaudério surgiu, alegrando a moçada do balanço do bugio. Música.
sempre bem pilchado, com o meu traje de gala. Uso bota e bombacha, espora, chapéu e pala. Com a garganta afinada, pra cantar ninguém me iguala. Dou um floreio no teclado, minha gaita quase fala. Gosto de sentir o balanço de uma vaneira baguala, mas é um bugio bem largado que toma conta da sala. Bugio largado, que tá aí no trabalho do nosso amigo Tony Rocha. Ô Tony, você é de Guarapava mesmo, Tony? Eu sou de Inácio Martins. Martins. De São Domingos, Inácio Martins. São Domingos, Inácio Isso. Martins. E já tá residindo em Guarapava faz bastante tempo, então. Faz um tempinho já. Faz um tempinho lá. É. Me conta uma coisa, para contratar o Tony Rocha, para quem quiser comprar o CD aí do Tony Rocha, como é que faz? Já tem nas lojas de Guarapá para vender? Tem, como nas é que lojas, tem na... Pode falar o nome pode da falar, loja? Pode ficar à vontade. Tem no Sebo Acadêmico, tem na... Esqueci o nome da loja, mas eu moro... Tem na... Discolândia? Não, na Discolândia não tem. Aí não tem, mas tem que falar com o Mauro lá para colocar lá também. O que eu me recordo, também, por enquanto, exatamente. No Neuto, na sapataria. Selaria do Neuto, um abraço para o Neuto Apolinário. Também que é o Neuto, velho. Lá você vai encontrar... Mais um outro que eu esqueci o nome. Mas agora. Não tem problema, qualquer coisinha vocês vão agora aí falar para nós. Então, o telefone, quem que está nos assistindo agora e quiser contratar o Tony, também ele vai ligar nesse telefone que está aqui. Então, você pode passar o telefone, o telefone de garupa, como ele diz, pode né? Pode ligar para esse do CD, que é o 9961-8416. 9961-8416. Ou liga para o meu empresário, ali, o seu Jair. Seu Jair? Coisa, ele tem o telefone também. Tem o telefone também. Posso dar? É 9961. É 99. Esqueci agora. 387858, né? 9938. 78? 58. 58. E... Virou tudo em 8, rapaz Virou do céu. Tudo em 8, né? Como é que é o nome do empresário? Jair da Cruz. Jair da Cruz. Esse vai carregar uma cruz aí por muito tempo, né? Esse é empresário do Tony Rocha e da dupla, que nós temos uma dupla. Tem uma dupla de dois. Tem uma dupla de dois também. Tem uma dupla de dois. Tony Rocha e Vilmar Campos. 9961-8416 para contratar o Tony e o Vilmar Campos aí para levar para fazer um tocão fandango, com aniversário, certeza, festa de casamento. E para fazer tudo aí. E onde você reside? Em Guarapuava, né? E hoje eu resido em Guarapuava. Resido em Guarapuava. E você já tem aí pra quem quiser contratar, já tem a tua banda formada, já tem o pessoal tem, já só ligar lá e levar isso, o nosso amigo Tony Rocha para ir fazer um grande fandango e tenho certeza de uma coisa. Tony, nós vamos com mais uma marca e depois nós vamos pro nosso intervalo, né? Que nós temos que falar dos nossos patrocinadores. E isso. O que você preparou agora para nós aqui? Eu preparei o Shot Pro Adelar, né? Shot Pro Adelar. Isso. Vamos lá então, também está no trabalho aqui, do primeiro trabalho do Tony Rocha, está aí para vocês, um shot para dela. Oi, galera, se olha louco, velho. Shot num estilo bem campeiro, pra homenagear um gaiteiro afamado no rincão. É um índio velho que tocava a noite inteira, fazendo levanta a poeira dos fandangos do pontão. É um índio velho que tocava a noite inteira, fazendo levanta a poeira dos fandangos do pontão. Raio de marca grande, moçada! Olha! Todo mundo pra sala aí, ó! Vamos pra sala! Vamos marcar o shot! Ele é nascido lá na coxilha da serra, onde o touro berra e ronca forte o rugiu. É conhecido por esse mundo inteiro, também o maior gaiteiro que até hoje já se viu. É conhecido por esse mundo inteiro, também o maior gaiteiro que até hoje já se viu. De baile é só gente comentando, o gaiteiro tá chegando para animar a festança. Em toda parte só se vê o povo falar, onde toca o Adelar todo mundo cai na dança. Em toda parte só se vê o povo falar, onde toca o Adelar todo mundo cai na dança. Esta homenagem que faço é de coração a esse velho que eu me orgulho de conhecer.
Todos gaiteiros eu gosto de escutar, mas que nem o Adelar, outro alta pra nascer. Todos gaiteiros eu gosto de escutar, mas que nem o Adelar, outro alta pra nascer. Jota, em homenagem ao Adelar, composição tua, né? Composição. Eu tô vendo aqui agora que todas as letras, as músicas aqui são autoria do Tony Rocha. Daqui a pouquinho nós voltamos a conversar com o Vilmar e o Tony. E eu vou para um rápido intervalo comercial. Volto já já. Fique ligadinho aí na TV Araucária, no canal 14, no programa Recanto Campeiro. Autopeças Quasney, injeção eletrônica, autoelétrica, peças e acessórios. Avenida Manuel Ribas, 4851, ou bairro Corradinho, 3624-7337. Autopeças Quasney, do meu amigo Miguel. Injeção eletrônica, autoelétrica, peças e acessórios. Eu falei Autopeças Quasney. Que ela fica só comigo, que ela fica. Metalúrgica Prético, do meu amigo Irineu. Portões de elevações, corrimões, sacadas, janelas, esquadrilhas em geral. Bernardo Bocna, 362, bairro Corradinho. Metalúrgica Prético, do meu amigo Irineu. Fica ali, pertinho de você, na Bernardo Bocna, 362. O bairro é o Corradinho. O telefone é o 3624-4309, 8801-9045. Metalúrgica Prético. DRA Móveis Usados. Também você encontra móveis novos e seminovos na Saldanha Marinho, na antiga loja do povo, a loja do universitário. 3035-5661. Fale com meu amigo Gilmar. DRA Móveis Usados, novos. Você pode comprar e pagar com cartão Visa e Mastercard. Converse com a galera da DRA Móveis Usados na Saldanha Marinho, centro de Guarapuava, na antiga loja do povo, a loja do universitário. Eu quero falar para você agora da Erva Mate Quero Quero. Para você que gosta de saborear um bom chimarrão com a família, reunido com os amigos, final de semana, numa mateada, você que gosta de curtir o gosto do chimarrão, Erva Mate Quero Quero, 3663-1272, no distrito da Palmeirinha. Você encontra nos melhores comércios de Guarapuava. Erva Mate Quero Quero, o verdadeiro sabor do chimarrão. Churrascaria Casa Vecchia, no centro de Guarapuava, 3035-5900. De segunda a sexta-feira, buffet por quilo. Sábado, feijoada e barreado. No domingo, o tradicional rodízio completo com carnes e massas. Eu estou falando da Churrascaria Casa Vecchia, no centro de Guarapuava, 3035-5900, na Guaíra. Churrascaria Casa Vecchia. Sou um cara sempre de bem com a vida. O que eu quero é dançar com as gurias. Gosto de colar o rosto numa sirigaita. Ao som da gaita, que toca uma valeira. Era, era, eu nasci na batucada. Aparentada, sempre gostou de festança. Era, era, lambança e fusar cajá. S.A. Auto Som, no centro de Guarapuava. Som automotivos e acessórios, ISO filmes, automotivos e residenciais. O telefone 3623-4897. Alarmes, ISO filmes, módulos, potências, autorádio, AM, FM, alto-falantes. Tudo isso você vai encontrar onde? Na rua Brigadeiro Rocha, esquina com a Padre Chagas, no centro de Guarapuava, pertinho do Colégio Visconde de Guarapuava. 3623-4897, S.A. Auto Som. É isso aí, meus amigos, telespectadores da TV Araucária. Eu quero falar para você agora do Bistrô Zanetti. Mais uma opção para você, para tua família. Todas as noites, aberto das 16 às 23 horas. Bistrô Zanetti, bem no centro de Guarapuava, com grandes opções para você, meu amigo telespectador. Olha só, especialidade da casa: bolinho de carne seca. Que delícia! Também temos o bolinho de bacalhau. Olha só, é uma delícia. E quero falar para você do suco marinho, grande novidade para Guarapuava. Com exclusividade, uma dose de Steinegger submersa em 500ml de chopp Brahma é uma delícia para você. Aonde que você encontra? Bistrô Zanetti, 3036-1935. Eu recomendo Bistrô Zanetti.
Kendra e Cia da Beleza, Centro de Guarapuava, na Vicente Machado, 1896, ao lado da Copansky, 3622-2160. Toda a linha agora de perfumarias com 15% de desconto. Chegue lá, converse com as minhas amigas do Kendra e Cia da Beleza. Também você vai encontrar lá a linha de manicure e pedicure, hidratação progressiva, cauterização capilar e química em geral. 3622-2160. 15% de desconto na linha de cosméticos é no Kendra e Cia da Beleza. Você que está acompanhando nas imagens agora, eu quero falar para você da Rabelo Uniformes. Amálio Pinheiro, esquina com a Guaíra, no bairro Batel. 3623-5923. Toda a linha de uniformes escolares, profissionais e militares. Eu estou falando Rabelo Uniformes. 3623-5923. Ok, amigos e telespectadores da TV Araucária, nós estamos hoje na Leve Confecções do Centro de Guarapuava, trazendo para vocês variedades em ofertas, masculina, feminina, cama, mesa e banho. Olha só, gente, o crediário tudo em 10 vezes. Tudo em 10 vezes no crediário Leve Confecções. Também nos cartões Visa e Mastercard em 10 vezes sem juro. E olha só, cheque pré-datado para maio e junho de 2012. Eu falei Leve Confecções no Centro de Guarapuava. Ok, amigos da TV Araucária, no programa Recanto Campeiro, nós estamos hoje aqui no Esquinão 199. Você pode ver aqui, pode notar pelas imagens, a linha completa agora para o Natal, gente. Pinheirinhos, o Papai Noel, o presente ideal para você está no Esquinão 199. Saldanha Marinho, esquina com a Padre Chagas, no centro de Guarapuava. Eu falei Esquinão, a sua nova opção. É a alegria da galera do rodeio. Arquibancada tem noirinha e moreninha. Lá na arena o bicho pega todo meio. Tem sanfoneiro, violeiro e moda boa. O locutor faz a alegria do povão. E o ginete esperando a montaria. Tiro o chapéu e faço oração. Deixa pular, deixa pular. Esse boi bravo, deixa pular. Estamos hoje aqui no Cantinho do Sabor Italiano para provar as delícias do sorvete italiano. Dois endereços da 15 de novembro e um na Saldanha Marinho. E olha só o que, que essa moça preparou para mim aqui, ó. Ó, o sorvete de creme com chocolate. Que delícia, é o Cantinho do Sorvete Italiano para você, no programa Recanto Campeiro da TV Araucária. Estamos de volta com o programa Recanto Campeiro, aqui pela TV Araucária. E agora eu quero aproveitar esse espaço e quero mandar um abraço. Muito obrigado, meu amigo Antônio, da dupla Antônio Augusto. O Jair, que é o empresário da dupla e do Tony. A Lourdes, que esposa do Tony. A esposa do Tony. Isso. Não larga também, né? Não, é capaz de a gaita, faltar a gaita e não botar a dona Lourdes. Fica tá a certo. Não, é. E quero mandar um abraço também pro meu amigo Moreninha. Muito obrigado, Moreninha, dos Imigrantes. Lembrando também aí a todos que no dia 12 agora... Dia 12 agora no CTG Fogo de Chão tem um grande baile, um grande fandango com os imigrantes. São 25 anos dos imigrantes. Olha, tá todo mundo convidado. Eu estarei lá, estaremos lá para dançar de pé trocado. Vamos dançar de joelho lá, né, Tony? Dançar de joelho. Vou tirar não, o joelho para dançar. Vamos tirar, certo. Não. Vamos estar todo mundo lá, então, para prestigiar o nosso amigo Moreninha, os imigrantes. Vamos fazer a grande festa lá. E eu também quero mandar um abraço aí aos telespectadores que nos assistem toda terça-feira, com a reprise na quinta-feira, pela TV Araucária, no canal 14, no programa Recanto Campeiro. Tony, quer mandar um abraço? Fique à vontade, Tony, para mandar aquele abraço aí para quem você quiser. Daqui o programa tem tudo em casa, viu? Eu vou mandar um abraço pro pessoal que você já falou ali, mas senão eles vão, né, me puxa a orelha depois lá. Aí puxa mesmo. O Antônio, o Jair, a esposa Lourdes lá. Certo. Um abraço pro Moreninho. O Moreninho é um grande incentivador do Tony Rocha. Inclusive, o CD saiu mais porque o Moreninho me pegava no pé. Vamos gravar o CD, vamos. Então quer dizer que então, o Moreninho que faz nós tocar meu dedo. Ela baixa, Olá, Moreninho. Então, um abraço pro Moreninho, né? Um abraço pro Moreninho. É um grande incentivador. Imigrantes, né, Tony? É um grande incentivador. E desde já vamos assim, parabenizar o grupo dos imigrantes, né? Isso. Pelos 25 anos de carreira e de trajetória aí, nessas andanças pelo pago aí. Eu falei na rádio hoje de tarde lá, ó. É assim, ó. É Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e São Paulo. Os imigrantes, aonde que vai a casa cheia sempre, casa, né? Cheia. E é referência para muitos grupos que estão começando, e os imigrantes é... Exatamente. Pode crer que quem só seguir você, os passos, né, dos homens ali que estão tranquilos. Quem diga você, que tocou mais de 10 anos mesmo, né? Eu toquei. Você tocava gaita lá também? Não, lá eu tocava... Eu não sei o que eu tocava lá. Lá eles se viram nos 30. Lá eles se viravam nos 30. Mas que barbaridade. Eu comecei... Vamos mandar um abraço pro nosso produtor que tá ali, né?
também o nosso pois produtor é. Luiz Vieira, senão Luiz depois Vieira. Ele desistir. Daí ele começa ele a cortar o programa nosso lá. Verdade. É, um abraço lá. E também ele que tem, todo dia, às 6h20 da tarde, às 18h20, no programa, na TV Araucária, o programa Destaques e Companhia. Você participou esse dia? Exatamente, participei esse dia, fui o... A celebridade da semana lá, rapaz. Então temos aí. Então, olha só, um abraço lá para o nosso produtor e todos os telespectadores da TV Araucária, no canal 14 do programa Recanto Campeiro. Um abraço para a Sueli também, né? A dona Sueli? É. A dona Sueli está lá na casa. Ela assiste nós também? É. Um abraço para a dona Sueli, lá toda a família, do nosso amigo Luiz. A Johanna? A Johanna. Vamos mandar um abraço para a minha família também, né? Também. A dona Maria, a Tassiela, a Marielle, o Lucas, o Josinaldo. O Ria Gabriel, que hoje está passeando, o Riazinho? Não está aí. Não, a festa hoje foi só para olhar essa conta lá. Tony, vamos de gaita! Vamos fazer... Marca já, grande aqui. Marca grande. Já que nós estamos com a dupla aqui hoje... Uma dupla de dois? Isso, uma dupla de dois. A gente vai fazer uma música para mostrar... O trabalho de vocês também? O trabalho da dupla. Mas então tá bom. Né? Vamos que vamos então. Tony e o nome... Daí a dupla continua. Tony Rocha e... É Tony Rocha e Campos aí. Tony Rocha e Campos agora aqui no programa Recanto Campeiro. Puxa a gaita então. Oi! Eu vou embora nesta semana que vem. Minhas malas estão prontas, arrume as suas também. Se você quer ir comigo, tem certeza que me adora. Eu sou louco por você e posso te levar agora. Já passei noite acordado com saudades de você. Já fiquei embriagado com medo de te perder. Por eu te amar demais, sofri o meu coração. Despeitado já passei muitas noites no bailão. Eu vou embora nesta semana que vem. Minhas malas estão prontas, arrume as suas também. Se você quer ir comigo, tem certeza que me adora. Eu sou louco por você e posso te levar agora. Já passei noite acordado com saudades de você. Já fiquei embriagado com medo de te perder. Por eu te amar demais, sofri o meu coração. Despeitado já passei muitas noites no bailão. Achou? Pode aplaudir, gente. Pode aplaudir aí, é. Pode aplaudir. Eita! São poucos, mas que... são sinceros. Sinceros, é exatamente. Mas vem cá, mas quando vocês começaram a puxar aquela... fazer aquele falsete, o falsete lá, é Bob Robson, né? Bob Robson. Isso. Bob Robson aí, aquela do X-Salada. Do X-Salada. É, toalha branca, toalha de banho, e assim vai lá. Mas vocês cantam só nesse estilo do Bob Robson ou vocês cantam? Não, tem. Isso sertanejão, aí, assim, é essa sertanejão, vocês escolheram aí. Isso. Uhum. Então tá bom. Agora eu quero convidar um amigo nosso que está participando junto com a gente aqui, o nosso amigo Moreirinha. Opa. É, para ele convidar o povo de Guarapuava, que está nos assistindo agora pela TV Araucária. Vamos lá no bailão. Olha aí, ó. Tá aí, ó. Meu amigo Moreirinha. E o nosso amigo Campos aí. Meu amigo Moreirinha. Eita, já tá bom aí. Moreirinha, boa noite, Moreirinha. Boa noite, meu amigo Jacir. Boa noite a todo mundo que está curtindo esse super programa, né? Que é o mais esperado, né? O mais esperado da querência, hein? E quero dizer que hoje eu tô aqui apaisando, né? Vim só prestigiar a dupla, o Tony Rocha, amigo, amigo, né? E trabalhou com nós muito tempo, como ele já citou aí. E aproveitar
a oportunidade para convidar a toda a gauchada que estão curtindo o teu programa aí para participar do Fandango dos 25 anos dos imigrantes, reforçando aquilo que tu já falou, 25 anos de história, né? Sim. E convidar todo mundo, os Galderi, as prendas de toda a nossa grande Guarapuava, dos municípios vizinhos, para vir fazer a festa junto com nós, os casais. Graças a Deus está uma programação muito boa. E agradecer a todo você lá no teu programa, na Cacique, que estão dando uma força assim, na divulgação desse trabalho, que a gente quer fazer um trabalho bonito, com a casa lotada, onde vamos sortear aí mais de R$1.500 em prêmio. Só prêmios bons, né? Exato. Que as empresas aí estão colaborando. E agradecer, todo mundo já comprou ingresso antecipado e o ingresso continua à venda. O primeiro lote de ingresso é a R$12, depois passa para R$15 e está em todos os pontos tradicional de venda de ingresso em Guarapuava, né? E nós vamos cantar lá mais de 80 músicas de sucesso, bem como aquela "Obrigado, patrão velho, lá da estância das alturas, porque deu pra este galvério esta tão linda criatura". Vai sair o punhal do amor, né? O fio dental lá em cima da penteadeira, gaúcho teatino, saudade da fazenda, bugio da prima, bugio dos fandangos, vai ser o pirateiro, o cachorrão, o berço de ouro, homenagem à pitanga e tanto telhado de vidro do Neiro Gabriel e solo do Zé Geraldo. E vai sair também, talvez, uma que está saindo aí da música, da história dos imigrantes aí, né? É o CD novo. 25 anos de estrada, quanta história temos pra contar. Realidade que marcou a vida, nem o tempo consegue apagar. Hora boa e momento ruim, que é difícil pra gente lembrar. Mas com Deus iluminando o caminho, foi muito facinho para nós chegar. Olha, vai ser assim, aí, ó, tá aí, ó. Essa é a música nova. E já vai estar aí. Vocês vão tocar essa música no Fandango. Vai mostrar. Vamos tocar. Mostrar lá. Então, reforçando, né, Moreninha? Dia 12, agora, no próximo, agora sábado, né? No próximo sábado, agora. Grande Fandango no CTG Fogo de Chão. E vocês, todos que estão nos assistindo agora, estão convidados para prestigiar desse grande Fandango. Já estamos aí. Quero agradecer as empresas, Jacir, que estão comprando ingresso e sorteando. Comprando ingresso e sorteando. Sorteando nos programas, né? Comprando ingressos e sorteando nos programas para dar uma força, né? Aquelas pessoas que gostam de um carinho, ganhar um ingresso, várias empresas vai ser divulgado no baile, eu estou divulgando no meu programa também, que patrocinaram aí os blocos de 10 ingressos para ser sorteado nos programas. Aquelas pessoas que gostam do carinho, que são clientes da loja, e a gente só resta agradecer os empresários e esse povo que está comprando também. Outra coisa também, em frente à Praça da Fé, na minha casa, as pessoas estão indo comprar ingresso direto lá, pode pegar lá também, não tem problema nenhum, a gente vende lá também. E em todos os pontos tradicionais de venda de ingresso no centro da cidade estão sendo vendidos. O primeiro lote, R$12, e depois passa para R$15. E eu quero ver você com a tua família fazendo uma festa bonita com os imigrantes. Nós temos lá, Jacir, temos um rádio com MP3 de uma empresa, de um amigo meu, não vou citar os nomes aqui, que senão tem que citar todos, daí eu esqueço de um, vai ficar bravo com nós. Eu tenho um jogo de tapete, eu tenho R$100 de vale compra de outra empresa, nós temos aí um carneiro com 30 quilos de churrasco na caixa de isopor, prontinha, só temperar e assar, mais um garrafão de vinho puro junto, esse prêmio vale R$400, e temos uma viola de R$518 também, do outra empresa, do outro amigo meu, que vai ser sorteado no número do ingresso lá no dia do baile. Beleza, Moreirinha? Eu quero te agradecer. Um abraço, sucesso para esse baile. Estaremos juntos lá, pode ter certeza, para te prestigiar e trazer a boa música dos imigrantes para todos os telespectadores e amigos nossos. E amigos nossos, porque eu digo só teu amigo, amigos da Rádio Cacique e dos imigrantes também. Justamente, vai estar também, Jacir, toda a imprensa estão sendo convidada, faz parte de 25 anos dos imigrantes, e você é o nosso convidado, você vai representar a Rádio Cacique, assim como cada emissora vai mandar um representante que faz parte dos 25 anos e meio. Um abraço. Muito obrigado. Um abraço, meu amigo Moreninha. Então tá aí, Moreninha, aí na programação aqui do Recanto Campeiro. Tony, vamos de música? Vamos cantar. O negócio aqui, nós temos que mandar música bonita pro povo. Eu vou fazer essa música agora, que é a marca registrada minha, né? Que inclusive tá no CD dos Imigrantes, lá, que foi a primeira que eu gravei, né? O Destino Vencedor. Destino Vencedor. Isso. Só que eu mudei o ritmo dela, lá tá shot. Uhum. Aí, como é difícil fazer música em cima da música do Zé Geraldo, então eu fiz no meu estilo. No teu estilo, isso, que é... O Zé Geraldo é um dos maiores gaiteiros do país. Exatamente. Um abraço para o Zé Geraldo e para todos. É indiscutível. Todo... Exatamente. Sou grande fã dele, aprendi muita coisa de gaita com ele. Então, um grande abraço para o Zé Geraldo, um grande amigo meu. Essa música, eu mudei ela, o ritmo dela. O ritmo dela, da música? É o mesmo. O ritmo, igual no ritmo do Tony Rocha agora. Tony Rocha, no meu estilão. Vamos lá então. Vamos. Destino Vencedor, aí no TV, na TV Araucária, no canal 14.
dizer nesta minha canção o quanto que sofro distante de ti. É um martírio pro meu coração essa tristeza que vivo aqui. Não como e não durmo, só penso em você. Até a razão de viver já perdi. Meu bem, se você não vir morar comigo, eu deixo de tudo e vou morar aí. Meu bem, se você não vir morar comigo, eu deixo de tudo e vou morar aí. Coisa que a gente não pede, também não adianta tentar esquecer. Quando ele chega, domina a gente, é só o mesmo tempo que pode vencer. Mas essa vitória eu já tenho, querida, porque faz tempo que eu amo você. E se nascemos um para o outro, eu juro que vou te amar até morrer. E se nascemos um para o outro, eu juro que vou te amar até morrer. Autopeças Quasney, injeção eletrônica, autoelétrica, peças e acessórios. Avenida Manuel Ribas, 4851, ou bairro Conradinho, 3624-7337. Autopeças Quasney, do meu amigo Miguel. Injeção eletrônica, autoelétrica, peças e acessórios. Eu falei Autopeças Quasney. Que ela fica só comigo, que ela fica. Metalúrgica Prático, do meu amigo Irineu. Portões de elevações, corrimões, sacadas, janelas, esquadrilhas em geral. Bernardo Bocna, 362, bairro Conradinho. Metalúrgica Prático, do meu amigo Irineu. Fica ali, pertinho de você, na Bernardo Bocna, 362. O bairro é o Conradinho. E o telefone é o 3624-4309, 8801-9045. Metalúrgica Prático. DRA Móveis Usados. Também você encontra móveis novos e seminovos na Saldanha Marinho, na antiga loja do povo, a loja do universitário. 3035-5661. Fale com meu amigo Gilmar. DRA Móveis Usados, novos. Você pode comprar e pagar com cartão Visa e Mastercard. Converse com a galera da DRA Móveis Usados na Saldanha Marinho, centro de Guarapuava, na antiga loja do povo, a loja do universitário. Eu quero falar para você agora da Erva Mate Quero Quero. Para você que gosta de saborear um bom chimarrão com a família, reunido com os amigos, final de semana, numa mateada, você que gosta de curtir o gosto do chimarrão, Erva Mate Quero Quero, 3663-1272, no distrito da Palmeirinha. Você encontra nos melhores comércios de Guarapuava. Erva Mate Quero Quero, o verdadeiro sabor do chimarrão. Churrascaria Casa Vecchia, no centro de Guarapuava, 3035-5900. De segunda a sexta-feira, buffet por quilo. Sábado, feijoada e barreado. No domingo, o tradicional rodízio completo com carnes e massas. Eu estou falando da Churrascaria Casa Vecchia, no centro de Guarapuava, 3035-5900, na Guaíra, Churrascaria Casa Vecchia. São caras, sempre vivem com a vida. O que eu quero é dançar com as gurias. Gosto de colar o rosto numa sirigaita, ao som da gaita que toca uma valeira. Era, era, eu nasci na batucada. Aparentada sempre gostou de festança. Era, era, lambança e fusar cajá. S.A. Auto Som, no centro de Guarapuava. Som automotivos e acessórios, ISO filmes, automotivos e residenciais. O telefone 3623-4897. Alarmes, ISO filmes, módulos, potências, autorádio, AM, FM, alto-falantes. Tudo isso você vai encontrar onde? Na rua Brigadeiro Rocha, esquina com a Padre Chagas, no centro de Guarapuava, pertinho do Colégio Visconde de Guarapuava. 3623-4897, S.A. Auto Som. Moça, vai dar.
É isso aí, meus amigos, telespectadores da TV Araucária. Eu quero falar para você agora do Bistrô Zanetti. Mais uma opção para você, para tua família, todas as noites, aberto das 16 às 23 horas. Bistrô Zanetti, bem no centro de Guarapuava, com grandes opções para você, meu amigo telespectador. Olha só, especialidade da casa: bolinho de carne seca. Que delícia! Também temos o bolinho de bacalhau. Olha só, é uma delícia. E quero falar para você do suco marino, grande novidade para Guarapuava. Com exclusividade, uma dose de Steinheger submersa em 500 ml de chopp Brahma. É uma delícia para você. Aonde que você encontra? Bistrô Zanetti. 3036 1935. Eu recomendo Bistrô Zanetti. Kendra e Cia da Beleza, centro de Guarapuava, na Vicente Machado, 1896, ao lado da Kopansky, 3622-2160. Toda a linha agora de perfumarias com 15% de desconto. Chegue lá, converse com as minhas amigas do Kendra e Cia da Beleza. Também você vai encontrar lá a linha de manicure e pedicure, hidratação progressiva, cauterização capilar e química em geral. 3622-2160. 15% de desconto na linha de cosméticos é no Kendra e Cia da Beleza. Você que está acompanhando nas imagens agora, eu quero falar para você da Rabelo Uniformes. Amálio Pinheiro, esquina com a Guaíra, no bairro Batel. 3623-5923. Toda a linha de uniformes escolares, profissionais e militares. Eu estou falando Rabelo Uniformes. 3623-5923. Ok, amigos e telespectadores da TV Araucária, nós estamos hoje na Leve Confecções no centro de Guarapuava, trazendo para vocês variedades em ofertas, masculina, feminina, cama, mesa e banho. Olha só, gente, o crediário tudo em 10 vezes. Tudo em 10 vezes no crediário Leve Confecções. Também nos cartões Visa e Mastercard em 10 vezes sem juro. E olha só, cheque pré-datado para maio e junho de 2012. Eu falei Leve Confecções no centro de Guarapuava. Ok, amigos da TV Araucária, no programa Recanto Campeiro, nós estamos hoje aqui no Esquinão 199. Vocês podem ver aqui, podem notar pelas imagens, a linha completa agora para o Natal, gente. Pinheirinhos, o Papai Noel, o presente ideal para você está no Esquinão 199. Saldanha Marinho, esquina com a Padre Chagas, no centro de Guarapuava. Eu falei Esquinão, a sua nova opção. É a alegria da galera do rodeio. Arquibancada tem noirinha e moreninha. Tá na arena, o bicho pega todo meio. Tem sanfoneiro, violeiro e moda boa. O locutor faz a alegria do povão. E hoje eu te esperando a montaria. Tiro o chapéu e faço oração. Deixa pular, deixa pular. Esse boi bravo, deixa pular. Estamos hoje aqui no Cantinho do Sabor Italiano para provar as delícias do sorvete italiano. Dois endereços da 15 de novembro e um na Saldanha Marinho. E olha só o que essa moça preparou pra mim aqui, ó. Ó, o sorvete de creme com chocolate. Que delícia! É o Cantinho do Sorvete Italiano pra você, no programa Recanto Campeiro da TV Araucária. Esse cavalo, se eu cair que seja um tombo, de amor dentro do teu coração. Se eu cair que seja um tombo. Pai sempre dizia, o guri vai estudar, pois depois que eu me for, quem que vai te sustentar? Meu filho, fique tranquilo, seu filho hoje é um baita, que ganha a vida com honra, abraçado na minha gaita. E ninguém acreditava que eu fosse virar gaiteiro, hoje eu vivo encilhado, num balanço bem campeiro. Ninguém acreditava que eu fosse virar gaiteiro, e ninguém preparou um balanço nem cantou. Gaiteiro, gaiteiro cor demais eu sou. Gaiteiro, aonde o vento vai eu desde pequeno conhece bem o meu toque. Já me pediu uma gaita em vez de bola ou botoque.
quero que cresça tocando por esse Brasil inteiro. Vou te deixar de herança a tradição de gaiteiro. E ninguém acreditava que eu fosse virar gaiteiro. Hoje eu vivo no ciliar, um balanço bem campeiro. E ninguém acreditava que eu fosse virar gaiteiro. Hoje eu vivo encilhado num balanço bem campeiro. Gaiteiro, gaiteiro por demais eu sou. Gaiteiro, aonde o vento vai. Ainda bem que veio só o espírito do porca véia. Ainda bem que não veio os leitão, senão não ia dar de comer pra toda essa gente aí. Deus do céu e da terra. Aí não ia ser fácil. Aí não ia ser fácil, meu Deus do céu. Preocupado com a despesa do baile. Tony, você... Aqui tem uma música aqui, ó. Onde é que eu tava olhando antes aqui, ó? Gaita de Oito Baixos. Essa aí é cantada também ou é solo? Cantado também. É cantado. Isso, cantado. Dá pra fazer essa agora pra nós? Dá pra fazer. Então aí, ó. Música de autoria do Tony. Gaita... De Oito Baixos, no programa Recanto Campeiro, pela TV Araucária. Senhora louco velho! Oi, Eric! Zé Nós no pendrive! Aí é que eu me refiro, tá aí, ó. Velha gaita de oito baixos, com ela faço floreio, pra alegrar a gauchada nos fandangos de rodeio. Pra alegrar a gauchada nos fandangos de rodeio. Gaitinha chorona, a mais fiel companheira, por esse mundo afora, serás a minha parceira. Por esse mundo afora, serás a minha parceira. Quero fazer um pedido, minha gaita de oito baixos, enterre junto comigo. Minha gaita de oito baixos, enterre junto comigo. Então, a gaita de oito baixos aí, composição aí, música, letra e música do nosso amigo Tony Rocha. Isso. Tony, nós somos escravos do tempo, você sabe disso, e a gente tem que... Tudo que é bom dura pouco, né? Porque com será certeza. Mas que será um dia nós vamos ter umas duas, três, quatro, cinco, oito horas de programa? Imagina oito horas, daí nós temos, aí temos feito daí. É. Tony, eu quero te agradecer então, Tony, pela tua disponibilidade de você vir até nós e mostrar o teu trabalho para todos os ouvintes. E o público que está nos assistindo agora pela TV Araucária. Você, o Vilmar Campos, muito obrigado pelo carinho de vocês. E fica nossas considerações finais aí. Fica aí os microfones e a TV Araucária para você mandar um abraço para quem você quiser. Então, eu quero mandar um abraço especialmente para as pessoas que compraram meu CD, né? Que a pessoa às vezes liga e pede o CD. Então, exatamente. Agradecer a todos, pessoal, né? Que comprou. É, esse aqui, o CD, inclusive, amigos, é esse aqui na. Isso. Esse aqui, o Tranco de Gaiteiro. Isso, esse aí. Esse. Primeiro CD. O primeiro CD aqui, isso. Nosso amigo Tony Rocha, que você pode adquirir com o próprio Tony. Beleza, gente, estamos de volta então para encerrar o programa de hoje, o programa Recanto Campeiro. E, Tony, muito obrigado pela tua presença, Vilmar. E vamos encerrar aí com o Porca Véia, então. Eu que agradeço e um abraço a todos, vamos lá. Vamos de música então, para encerrar. Tô indo. Um abraço a todos. Terça que vem eu tô de volta pela TV Araucária, programa Recanto Campeiro. Um abraço a todos, muito obrigado pelo carinho.
Companheirada, é hora da partida. É fim de baile e o galo já cantou. Dancei mais uma pra dar a despedida. Vamos embora porque o dia já clareou. Dancei mais uma pra dar a despedida. Vamos embora porque o dia já clareou. Nós vamos embora, partimos sem tardança, pois a boiada nós temos que entregar. Mas nesta sala deixamos por lembrança, disco de espora que nunca vai se apagar. Mas nesta sala deixamos por lembrança, disco de espora que nunca vai se apagar. Dono do baile, um gaúcho fogazão, eu agradeço da sua cortesia. Eu agradeço o café e o chimarrão, me dá licença, vou despedir da família. Eu agradeço o café e o chimarrão, me dá licença, vou despedir da família. Adeus, gaúcha, pois é minha partida. Não chore tanto que um dia eu vou voltar. Guarde esse lenço, te deixo por lembrança. Enxuga a lágrima quando de me lembrar. Guarde esse lenço, te deixo por lembrança. Enxuga a lágrima quando de me lembrar. Adeus, amigo, aqui fica o meu abraço, e pro gaiteiro meu aperto de mão. Adeus, gaúcha, não chore no meu braço, que eu vou embora, mas deixo meu coração. Adeus, gaúcha, não chore no meu braço, que eu vou embora, mas deixo meu coração. Eu vou embora nesta semana e vem. Minhas malas estão prontas, arrume as suas também. Se você quer ir comigo, tem certeza que me adora. Eu sou louco por você e posso te levar agora. Já passei noite acordado com saudade de você. Já fiquei embriagado com medo de te perder. Por eu te amar demais, sofre o meu coração. Despeitado já passei muitas noites no bailão. Vamos puxar as cadeiras. Esta semana que vem, minhas malas estão prontas, arrume as suas também. Se você quer ir comigo, tem certeza que me adora. Eu sou louco por você e posso te levar agora. Já passei noite acordado com saudades de você. Já fiquei embriagado com medo de te perder. Por eu te amar demais, sofre o meu coração. Despeitado já passei muitas noites no bailão. E...
Dá bastante música lá. Uhum. Daqui a pouco, se quiserem fazer outra da dupla, você não pode fazer? Aham, uhum, fazer então. Misturar, né? É, bem legal, essa dupla lá. Já pegou. É, todo mundo puxa, cara. Vai, telefone. Aham, uhum, fazemos. Sim. Telefone muda. Aí, ó, telefone muda. Jorge, faz pra passar por isso. Vai deixar o repertório. É isso, sacanagem. Quer é deixar um? Fazemos. Fazemos. Thiago? Pra mim, vizinho. Vizinho? O cara vai lá do outro lado, diz que é vizinho. Pois é, do lado do outro lado, diz que é vizinho. Olha, bora lá, do outro lado. E... Beleza, gente, então estamos aqui para encerrar o nosso programa Recanto Campeiro de hoje com o nosso amigo Tony Rocha, o Vilmar Campos, e vamos com a saideira de hoje. Meu amigo Tony Rocha, um abraço, um queijo, uma melancia e uma cabeça de ovelha assada a todos nós que temos aí curtindo a programação da Rádio Canção. Eita! Venho daqui, vou falar. Não pergunte, por favor.